ato, vamos a mais um Refletindo com GRP. Se você está triste, tenha paciência com a sua tristeza. Se perdoe por não estar bem. Aceite esse momento ruim. Não se preocupe com mais ninguém. Esse momento é todo seu. Requer total atenção sua. Não se culpe, não se cobre. Eu te garanto uma coisa: não vai ser fácil e nem rápido, mas não é impossível. Vai ser difícil mesmo, mas vai passar. Por favor, não se condene, não se puna mais. Apenas preste atenção em uma coisa: com paciência e perseverança, tudo vai passar. Hoje teremos um relato impressionante, aonde o nosso inscrito, ao fazer uma entrega, deu de cara com um lobisomem ladrão de galinhas. Bora pro relato, galerinha. O relato de hoje foi me enviado pelo meu inscrito César Damasceno. Vamos ao relato. Olá, GRP, boa noite. Um relato que eu vou contar para vocês, seus inscritos, agora. Aconteceu comigo no ano de 2020, no interior de Sergipe. GRP, na época do relato, eu trabalhava para uma empresa e transportava galinhas. Ou vamos usar o nome correto, aves vivas. Essa empresa era autorizada pelo IBAMA. Claro que não vou citar aqui o nome da empresa, pois não quero problemas com a minha antiga empresa. Eu estava levando essas galinhas para uma fazenda no interior de Sergipe. Um fazendeiro rico tinha comprado um grande lote de galinhas para sua granja. E devido à distância, eu chegaria na fazenda do Cabra por volta de 7h30 da noite. Quando peguei a estrada de terra, já tinha escurecido, mas eu estava tranquilo de RP. Eu já tinha feito vários percursos assim e nunca eu tinha tido nenhum problema. Faltando pouco para chegar na fazenda, fui surpreendido por um bicho que saiu de dentro do capim alto e se posicionou no meio da estrada de terra, bem aonde eu tinha que passar. Aquele ser era bem grande e do nada ficou sobre duas patas. Eu nunca tinha visto nada como aquilo antes de RP e olha que eu já estava há alguns anos nesse serviço. Conforme fui me aproximando do bicho, percebi que ele tinha pelos brancos, olhos amarelos, tinha garras, era muito forte em cima e as pernas pareciam estar quebradas. A face daquilo jamais vou esquecer. Pode-se passar anos e anos, eu sempre vou me lembrar. Pois aquela face foi algo que me marcou muito. Aquilo era um cão com traços de um ser humano. Eu fiquei estarrecido e decidi que não ia parar o caminhão. Segui em frente, disposta a passar por cima do bicho se necessário fosse. Quando eu achei que eu ia passar em cima do bicho, o bicho calmamente se posicionou do lado da estrada de terra para que eu pudesse passar. Eu sei que é estranho, mas é exatamente isso que aconteceu. E quando eu passei totalmente atordoado, o ser que estava parado arranhou meu caminhão com suas garras. No retrovisor eu vi o que ele fez. E assim que eu terminei de passar, o bicho desatou a correr atrás do caminhão. Eu acelerei o caminhão o máximo que eu podia, GRP, pois essa estrada de terra estava cheia de pedras e buracos e eu não podia fazer muita coisa. Afinal, se eu corresse demais, eu podia machucar as galinhas. Eu estava entre a cruz e a espada. Graças a Deus, não demorou muito, avistei a fazenda e o desgraçado do bicho parou rente ao matagal. Eu passei e fui em direção à porteira da fazenda. Foi aí que avistei o porteiro da fazenda, que foi abrir a porteira com uma arma na mão. Ele abriu a porteira para mim e assim que eu passei com o caminhão, ele fechou. Eu parei o caminhão estarrecido e quando eu fui falar com o porteiro que eu tinha visto um bicho assim, assim, assado, ele me surpreendeu, pois disse para mim: "Você tá bem, meu amigo? Nossa, cicatriz quase pegou você." Eu olhei para o porteiro e falei: "Peraí, quem quase me pegou?"
Aí o porteiro me disse: eu vi o lobisomem chegando com você pela estrada de terra, meu amigo. A gente aqui apelidou ele de Cicatriz, pois ele tem uma cicatriz horrenda no braço. Eu fiquei tão impressionado com a palavra lobisomem que quase tive um infarto ali mesmo. E aí eu falei pro porteiro: aquilo era um lobisomem? Um lobisomem mesmo? De verdade? O porteiro, rindo, me disse: era sim, seu moço. Tu tem sorte de estar vivo. Com certeza ele queria pegar as galinhas que estavam no seu caminhão. Eu fiquei de boca aberta e disse ao porteiro: Jesus, as galinhas, preciso ir. Eu tenho que levar as galinhas. Com essa confusão toda, eu até esqueci o que eu vim fazer aqui. O porteiro me falou que eu poderia seguir em frente, que eu ia sair na granja do patrão. Ele iria avisar o patrão que eu tinha chegado, pois, segundo ele, o patrão dele já estava me esperando. Quando eu cheguei na granja, o dono da granja me recepcionou e já estava sabendo do fato ocorrido comigo e disse para mim: olha, rapaz, sei bem como você deve estar se sentindo. O porteiro me contou que você viu um lobisomem. Fique calmo, o importante é que você e a mercadoria estão bem. Eu vou pedir para minha empregada preparar para você um quarto para que você possa dormir. Não é seguro você ir embora agora. Amanhã cedo você vai. Assim você pode ir em segurança. Eu agradeci ao dono da fazenda pela gentileza e dormi ali na fazenda dele de RP. Era isso ou arriscar ir embora e ser atacado pelo bicho novamente? Assim que o dia amanheceu, eu levantei bem cedinho, agradeci mais uma vez o dono da fazenda pela estadia e depois me despedi do porteiro, que também estava indo embora, pois ele fazia o turno da noite ali na fazenda. Segui meu caminho, certo de que eu não ficaria mais naquele emprego. Eu não queria ver aquele bicho de novo de maneira nenhuma. Quando peguei a pista, parei em um posto de combustível para tomar um café. O dono da fazenda tinha me oferecido um café da manhã, só que ele tinha pedido para mim esperar a cozinheira dele chegar, para que ela pudesse preparar o café da manhã. Ah, já arrepei, eu não queria incomodar e também, sendo bem sincero, eu não queria esperar para ir embora, não. Eu queria sumir daquela área o mais rápido possível. E ao entrar na lanchonete, me sentei em um banco rente ao balcão e percebi que ao meu lado tinha um cabra tomando café. A princípio, notei que o cabra tinha unhas longas e sujas, mas fiquei na minha. De repente, do nada, esse cabra levantou e perguntou para a garçonete quanto ele devia a ela. A garçonete disse a ele o valor. Ele pagou a conta e tirou a jaqueta que ele estava usando. Foi aí que a garçonete disse ao tal cabra: oxe, homem, tu não está com frio, não? Então o cabra disse para a garçonete: não, eu sou um cabra muito quente. Quando ele disse isso, eu olhei para o lado e vi que esse cabra tinha uma cicatriz horrenda no braço de RP. Por Deus, eu juro que eu senti meu mundo parar. Aqueles segundos pareciam horas e não teve como eu não associar aquela cicatriz com o que o porteiro tinha me falado. Com relação à cicatriz que o tal lobisomem tinha no braço, não podia ser coincidência de RP. Fiquei a pensar: meu Deus, será que esse cabra é a pessoa que vira bicho? Eu tentei disfarçar o meu pânico total. O cabra olhou para mim com um olhar de ódio e foi embora. Eu, tentando manter a sanidade, perguntei para a garçonete do balcão quem era esse cabra estranho. E ela me disse: não sei quem é ele, não. Mas vira e mexe, ele vem aqui. Fala pouco, se acha o rei. Você viu a resposta que ele me deu? E olha que o meu comentário foi tranquilo. Só falei aquilo porque tá muito frio hoje. É normal eu interagir com os fregueses. Mas esse aí, como você mesmo disse, é bem estranho. Eu agradeci à garçonete e fui embora. Ao chegar próximo do meu caminhão, eu juro pra você, JRP, que eu tive a leve impressão de estar sendo observado. Senti um calafrio e vazei dali pra nunca mais voltar. Isso me traumatizou totalmente, tanto que saí desse emprego e fui trabalhar com outra coisa. Pedi o sigilo a você, sim, pois não confio em quem possa estar por trás de um e-mail. Aliás, eu não confio em mais ninguém. Esse foi o meu relato. O dia que quase perdi a vida ao ser perseguido por um desgraçado de um lobisomem ladrão de galinhas.
Com tudo isso, aprendi que nunca se sabe quando um bicho assim vai aparecer. Todo cuidado ainda é pouco, principalmente quando se trata de alguns fatores. Noite, matagal, caminhão de galinhas, AGRP, são vários atrativos para lobisomem e suas fêmeas, né? A você, minha querida GRP, deixo aqui a minha eterna gratidão. Deus abençoe você e seus inscritos e inscritas também. Fiquem com Deus, César Damasceno. Bom, galera de trevas, essa foi a nossa história de hoje. Sinistras, sinistrengues, sinistras. Agradeço ao meu inscrito César Damasceno, que muito gentilmente me enviou o seu relato. A você, meu amigo querido, um #treva beijos. Meus amores e amoras, recadinhos para vocês. Primeiro, convido vocês a baixarem o aplicativo no Play Store da Rádio Carvalho News. Bora para a Rádio Carvalho News, que é uma rádio maravilhosa e eu tenho certeza absoluta que vocês vão amar. Eu ouço essa rádio e recomendo. Quero também que vocês vão até o canal da minha prima Jéssica. Digita na barra de ferramentas aí do YouTube, Jéssica Rebouças Tarô. E vão lá, se inscrevam no canal, deixa o curte like, compartilhe os vídeos e dê uma força para a prima Jéssica crescer aí no nosso maravilhoso YouTube. Não é um canal de terror, mas é um canal de tarô, onde ela traz aí os tarôs do signo zodíaco. Tenho certeza que vocês vão amar, meus amores e amoras que eu amo. Também vou convidar vocês, caso vocês precisem de um curso especializado, seja de carga invisível, MOP, escolar, emergência, coletivo, temos aí o curso da minha amiga Kátia. A Kátia, ela é vendedora de cursos online. Se você precisa de um curso online, assim como eu, GRP, que trabalho com van e renovei o curso online com a Kátia de escolar e coletivo, assim como outros cursos que ela tem para oferecer, bora lá! Anote aí o WhatsApp da Kátia, 12988110267. Não importa o estado que você mora nesse nosso Brasil, a Kátia com certeza vai conseguir ajudar vocês. E tem uma coisinha especial em vocês, Mistérios da Escuridão. Se vocês adicionarem a Kátia, fizerem o curso com ela e falar para ela: ô, Kátia, eu conheci o seu curso através do Eu, Vocês, Mistérios da Escuridão, da GRP. Ela vai dar um desconto para vocês, meus amores e amoras. Qualquer dúvida, estou à disposição no meu WhatsApp particular. Desejar a vocês gratidão. Restreva salve especial para eles, os membros do Eu, Você e os Mistérios da Escuridão. Ivete Fagundes, Marcos Souza, Fernando Aparecido da Silva. Restreva salve também para Silmara Santos, Marcos Souza, Edivanda Fernandes, Newton Franzon, Glaison Rodrigues, Nilce do Lago, Noemi Pasturiza, Mari Lúcia da Silva Nogueira, José Carlos Or, Eliette Soares, Soraya Rosa, Shirley Zafalon, Maria de Socorro Silva, Vandiva Lima de Almeida, Elizabeth Mino, Miriam Kopik, Ulisses Vieira de Melo, Joanete Rocha, Andréa Lima, Aloysio Júnior, Paula Batista, Carmen Gandolfi, Juliano Antonini da Silva, Cássia Marina, Ana Cláudia de São Gonçalo, Rio de Janeiro. O grupo da Anarquia Bruxítica Irmãos Metralha Místico, Mazinha Ragno, Eliana Nodera e seu filho lindo Konosuke Nodera do Japão, Cláudia Motoro, sozinho das filhas Lei Rafa, Rodrigo Souza, meu amigo Blade, Karina Estrelinha, Cristiane Neves, sua linda filha Yasmin Diva, do Milchi Cake, Elias André e seu filho lindo Elis André, Tamires Rodrigues, seus filhos lindos Marcelo Gabriel, Miguel Guilherme, Rose Rodrigues, seus filhos lindos Rebeca Vitória e Tauã,
Fernando Alves Xavier e sua linda filha, Gabi Xavier, Lucimari Silva, da Bahia, Alex Cavaleiro do Leão e sua mãe linda, da Margarida, Jaqueline Majeski, de Curitiba, Paraná, do Céu Cândido e seu filho lindo, Gabriel, Felipe Daniel Carvalho, Letícia Carvalho e sua linda sobrinha, Brenda, Cici das Estrelas e seus filhos lindos, Elvis, Rebeca e Felipe, meus amores e amoras que eu amo. O hash Treva Salve é simples de você ganhar. É só você comentar o último relato postado. Automaticamente, eu vou mandar um hash Treva Salve para vocês no próximo relato que eu postar. Sem mais, gratidão, GRPE.